Olha só, nesse vídeo aqui a gente tem uma Ranger 2010, tá? A gente vê aqui o painel que eu acabei de ligar a chave, acendeu. Quando o carro funcionar, ele vai apagar a luz da bateria e vai apagar a luz do óleo. Só que a luz do óleo não apaga, né? Só que esse problema aqui, o cliente não questionou, né? Nesse caso aqui, ele tá sentindo que esse carro tá com um barulho, tá? Aqui na suspensão, na parte dianteira, né? Então eu verifiquei, né? Fiz uma avaliação inicial, eu identifiquei aqui um problema, certo? Eu desmontei aqui a suspensão, né? E a gente vai ver isso aqui nesse vídeo, tá? Então assim, se você não é inscrito, já vai se inscrevendo no canal, porque sempre que a gente postar um vídeo novo, você vai ser notificado, beleza? E outra coisa, enquanto roda a vinheta, já senta o dedo no like, porque isso ajuda demais o nosso trabalho aqui no YouTube, valeu? Então é o seguinte, olha só, o que acontece? A princípio, a primeira coisa que eu identifiquei nesse carro com problema, tá? Esse pivô, né, inferior, certo? Ele tá bem gasto, com muita folga, ok? Então a gente substituiu ele. A gente vê que colocamos aqui já o pivô novo, né? Inclusive para colocar esse pivô tem que tirar essa bandeja fora, completa, certo? Porque esse pivô ele é sacado, ele é removido na prensa, né? Então a gente arranca ele na prensa e coloca o novo na prensa. Então o que acontece? O dono do carro, eu falei para ele, eu disse, olha, a princípio o que eu vejo aqui é uma folga nesse pivô. O pivô precisa ser trocado, independente de ser ele o motivo do barulho que você escuta ou não, porque o pivô está gasto. Beleza, então o cliente já é acostumado a fazer serviço com a gente, confia no nosso trabalho, e ele disse, beleza, troca esse pivô, e depois a gente vê como é que vai ficar. Show de bola, então, iniciei o procedimento, verifiquei, essas buchas são novas, tá? Aquelas buchas também são novas, esse pivô superior do carro também é novo, inclusive essa bandeja inteira ela é nova, né? Foi colocada recentemente. Então aqui, ó, esse braço de direção, ó, firme, bem firme o braço de direção. Nada, ó, o terminal de direção, tudo bem durinho, certo? Aqui tem a beleta, tava novinha, certinha, ó, sem folga, certo? No sistema de freio também, as pistas de freio, tudo durinha. Então é o seguinte, quando eu desmontei o carro, né? Uma coisa que eu percebi aqui é o seguinte, olha só. Eu vou colocar aqui olha só, o rolamento, ó, esse rolamento, ó. Eu vou aproximar aqui o microfone e você vai escutar aqui esse barulho do rolamento. Olha só. Colocamos aqui, ó, o fone bem aqui, ó. Certo? E agora vamos girar, ó. Ó. Então, logicamente que esse roncado no rolamento, ele não faz bater, né? Esse roncado ele não faz bater. Também ele tem um pouco de folga, tá? Nesse sentido. O que acontece? Então, esse rolamento ele pode fazer e ele vai fazer com certeza o carro roncar, certo? Em velocidade, acima de 60, geralmente o rolamento vai roncar, mas ele não faria com que o carro desse aquela pancada forte, mesmo ele tendo essa folguinha, ó. Ele tem uma folguinha, ó. Girou, roncou e balançou, tem uma folguinha. Então é o seguinte, então aqui, né, o dono do carro, eu mostrei para ele, então esse pivô aqui, ó. Quando você sobe e desce ele aqui, ó, a gente sente na mão um deslocamento. O dono do carro, ele acha que esse deslocamento é pequeno e não é suficiente para fazer o barulho que ele escuta, porque realmente é um barulho bem alto. Mas o meu palpite é que realmente seja essa peça. Então assim, ó, uma dica para você que trabalha com reposição é você nunca dizer para o cliente que com certeza é só isso. Ah, não, com certeza é só isso. Nunca dizer isso. Por quê? Porque existem várias outras peças que podem ter um problema e fazer bater, né? Então, em alguns casos, só trocando a peça que está com um desgaste aparente, visível, pode não resolver. Pode você ter que mexer em mais coisas, né? Então, a princípio, o que eu vi foi isso. O que poderia fazer bater é esse pivô aqui e mais uma coisa, né? Mais uma coisa, olha só. Esse defeito aqui, que eu vou mostrar agora, olha só. Essa bandeja, né? Eu amarrei a pista de freio aqui para não ficar coçando a mangueira, amarrei com esse arame aqui, ó. Olha só, você vê aqui, ó, que essa bandeja,
essa bucha aqui, ó, ela está encaixada, ela poderia ter encaixado mais, mas não encaixou. E a gente vê que aqui, ó, é a parte, essa parte aqui que eu estou pegando com a chave de fenda, ó, ela é de ferro, faz parte dessa bucha e está tocando ferro com ferro aqui nessa parte do chassi, né, do monobloco ou da carroceria. Então, isso aqui, né, acontece por quê? Porque ao colocar essa bandeja nova, ao colocar essa bucha nova e essa bucha nova, se essa bandeja for para a prensa nessa posição e o cara colocar a prensa aqui em cima, colocar a prensa aqui em cima para empurrar essa bucha para entrar aqui, o que vai acontecer? Essa bandeja, essa curva aqui, ela pode aumentar, né? Ela pode torcer aqui e empenar a bandeja de modo que a bandeja faça esse movimento, né? Então, pode acontecer isso aqui, que ficou tocando ferro com ferro e não deveria acontecer. Deveria ter um espaçamento como essa aqui, ó, vê, ó, tem um espaçamento entre a peça de ferro e a carroceria. Do outro lado também tem, mas não dá para ver. Lá na outra roda, a gente consegue ver lá, ó, não dá para ver direito, vamos ver aqui, ó. A gente vê lá, ó, que é bem aqui, tá vendo? Bem aqui, deixa eu acender aqui, ó. Onde é que tá? Pronto, bem aqui, ó. Bem aqui, ó, ali na fenda lá, ó, tem um espaçamento, ó, entre a bucha, certo? Ó, o espaçamento entre a bucha de ferro, a parte de ferro da bucha e a carroceria. Você vê lá, ó, coisa que do lado de cá não tem, né? Você vê que o espaçamento aqui é zero, ó. Aqui, ó, espaçamento zero, né? Então, no caso, essa bandeja ela tem um empenamento, né? E para tentar desempenar ela, teria que arrancar essas buchas fora e é mais complicado. A gente não vai mexer nesse caso aqui. Então, a gente vai montar do jeito que está, apenas feita a troca do pivô, e a gente vai ver como é que vai ficar no final, né? Se ele parou de bater, se não parou, né? E com relação ao sensor do ABS, você observa, ó, que aqui tem, ó, no rolamento aqui, ó, bem aqui, ele tem o furo do sensor, tá? O furinho do sensor, o parafuso de fixação, no próprio rolamento. Esse carro, ele tem o rolamento e o cubo é peça única, né? Então você vê aqui, ó, tá aqui o cubo de roda, o rolamento faz parte aqui, ó, e ele fica colocado com 3 parafusos aqui atrás, olha só. Então tirou esse parafuso e esse parafuso, sai tudo, rolamento com cubo e tudo, porque é peça única, né? Você vê aqui, ó. Então aqui separa-se a manga de eixo, ó, a manga de eixo daqui para cá, e daqui para cá é cubo e rolamento peça única. Beleza? Esse carro, ele tem 2 modelos de cubo com rolamento, tá? Ele tem um modelo que tem ABS, que é esse aqui, que deveria ter ABS. Ele vem com furo do sensor. E tem um modelo que não tem ABS. Então, não tem esse furinho aqui para poder acionar o ABS. Então, aqui ó, a gente vê que tem o furo do ABS. Aqui tem os caminhozinhos que passam, as conexões do ABS. Só que está faltando, né? Foi arrancar, o último dono, o antigo dono deve ter desmontado ali e não colocou mais o sistema para funcionar. Por isso que ele está acendendo o ABS, porque está sem esse sensor, né? Pode ser só esse problema, ok? E aqui é o seguinte, ó, a gente vai ver na outra roda, ó, a gente vai ver o que, ó? Nessa roda aqui, a gente vai ver que ele tem, olha só, tá aqui o fio, ó. Esse fio aqui de cima é o fio da ABS, ele vem de lá, ó. Ele vem dali, ó, desce, passa para cá, tá ali, ó. O fio da ABS ele encaixa ali em cima, tá vendo? Ó? Esse de baixo aqui, ele, não, tá aqui, ó, fio de cima. Só tem um fio aí, tá vendo? Esse fio aí, ele é o fio do sensor do ABS e do lado de cá não tem. Então pode ser que apenas trocando o sensor, apenas colocando esse sensor aqui, né? Pode ser que ele volte a contar aqui ao sistema do ABS. Então, para as pessoas, né, que não sabem, né, o sistema de ABS, ele é um sistema de frenagem inteligente, né? Para que ele serve? Quando você, né, imagina uma situação extrema, uma situação onde você de repente tem uma situação adversa no trânsito e você toma um susto ou não, mas o fato é que você pisa no freio bruscamente, o que ocorre? Ocorre que o sistema de freio vai pressionar o disco de freio de modo a fazer com que o carro reduza a velocidade. E, porventura, se essa roda brecar, né, na hora que ela breca, o sistema de ABS, ele entende que ele precisa fazer alguma coisa. O que ele faz? Ele solta o freio e prende de novo. Ele solta e prende, para evitar que a roda continue brecada. Porque se a roda ficar brecada, a chance do carro patinar, do carro passar reto numa curva, do carro rodar é muito grande. Então, a roda ela precisa estar sempre girando, né, para o carro manter o sentido de direção das rodas, para onde as rodas estão apontando, né?
Imagine que você faz a curva para a esquerda e dentro da curva você pisa no freio. Dentro da curva você pisar no freio, se as duas rodas brecar, o carro passa direto na curva, né? Com o sistema de ABS, ele não deixa brecar. Quando o sistema brecar, ele solta e pega de novo. Então, as rodas continuam fazendo a rotação e isso faz com que o carro ele continue seguindo o sentido de direção das rodas, né? Então, para quem não sabe, de modo bem simples e bem resumido, essa é a função do sistema de ABS, né? É para evitar que o carro breque as rodas e isso ajuda a evitar, ele previne, né, que o carro ele perca a estabilidade, ele perca o sentido de direção, principalmente nas curvas, beleza? Então esse vídeo vai ficar por aqui. Se você gostou, clique em gostei, curte, comenta, compartilha e se inscreve no canal. No próximo vídeo eu não sei o que eu vou falar, não sei o que eu vou mostrar, mas eu pretendo dizer para você se resolveu, né, se parou esse barulho ou não, apenas trocando essa peça, beleza? Então eu fico devendo aqui para vocês a resposta no próximo vídeo, beleza? Se inscreve, curte, comenta e compartilha. Então, olha só, montei o carro aqui, né, ó, com a bandejazinha com pivô novo, tá? O pivô tá novo aqui, ó. A bandeja foi lavada e aqui tá o outro lado. Então, assim, aqui não foi mexido, só regulei ali o alinhamento do carro, deu uma volta, assim, aparentemente ficou bom, mas o dono tem que avaliar, né? Então, o dono vai andar no carro, pegar a estrada de chão, buraqueira e tudo, e depois ele vai dizer se parou de bater, né? Só que eu observo aqui, ó, a gente vê aqui, ó, que nesse ponto aqui, ó, a bucha, a parte de ferro da bucha tá tocando nessa estrutura, né? Isso pode ser um problema. E se o barulho do carro não tiver parado, eu vou apostar nisso aqui. Isso aqui é empenamento nessa bandeja, né? Então a bandeja tem empenamento, certo? De modo que a bucha aproxima aqui e fica batendo ferro com ferro. A gente vai ver aqui do outro lado, ó. Olha só, que a parte de ferro não toca nessa estrutura, né, que é a estrutura do chassi, né, que é essa estrutura aqui, ó. Então a gente vê que tem um distanciamento, porque essa curva aqui, ó, ela é mais aberta, né, ela está mais aberta do que essa curva, ó. Essa curva está mais fechada, ó, curva mais fechada, então a bucha ela vai para cima e fica tocando ali, ó, ferro com ferro, né. Então, não sei, talvez o barulho que o cliente escuta não vai parar, né. E a gente tem que estudar, tirar essa bandeja fora de novo e tentar desempenar ela, né? Não sei se a gente consegue, né? Mas enfim, bora ver.